sou o Gordinho do Drift. E eu sou o Arthurzinho. Bora lá pro vídeo? Achava que o pneu tinha estourado de novo. Vamos só pular um pouquinho a traseira. É, estourou. Mas já! Ela voou mais uma lasca. Já só pode estourar aqui mais.
agora que ele vai de verdade. Mas a Marrozinha tem motor pra colorida, não? Não. Tinha que ver o Palocco com essa daí. O motor do Palocco é forte. Ele tá aí? Tá, viu? Fala galerinha do canal, beleza? Tá eu e o gordinho do Drift. E aí, rapaziada? Ah lá, ele até que enfim ele achou a casa dos Hunter 4.0. Tamo aqui na frente, só que ninguém saiu pra ver ele. Mas tá lá. Fala se quer ver o Renato, fala então, vai. Eu quero ver o Renato. Então tá bom então. Beleza galera, tamo junto. Saímos lá do autódromo agora e acabamos de vir aqui na casa 4.0 dos Hunters.